Fala, gurimitos! Aqui quem fala é o Sérgio Barros e sejam bem-vindos ao Katsu X. No vídeo de hoje vamos ver 10 fatos sobre o lendário Cavaleiro de Ouro de Serpentário. Então, antes do vídeo começar, eu gostaria de mostrar pra vocês o curso Desenho Melhor. Se você deseja aprender como desenhar, mesmo não tendo dom, nesse curso você vai aprender como qualquer pessoa pode se tornar um verdadeiro desenhista de forma muito prática e rápida. Link no topo da descrição. Falamos demais, então bora pro vídeo! Número 1. O que é Serpentário? Ofíuco, Serpentário, Cobra, tantas nomenclaturas, não é mesmo? Tenho certeza que muitos de vocês ainda não entenderam o que é a constelação de Serpentário. Para começo de conversa, Serpentário é o nome da 13ª constelação do Zodíaco. Como todos sabem, CDZ tem uma forte base na astrologia, e esta é uma pseudociência muito antiga mesmo. Os 12 signos do Zodíaco são baseados nas 12 constelações por onde o Sol passeia, a chamada eclíptica. No entanto, se foi descoberto que o Sol também passeia pela constelação de Serpentário, fazendo dela um dos signos do Zodíaco. Existe toda uma briga entre astrólogos e astrônomos, lembrando que não são todos, sobre incluir esse signo ou não. Obviamente, a astrologia não a admite, afinal teriam que dizer que todos esses milênios eles estariam errados. Afinal, ninguém é do signo que pensa que é. Mas a ciência, a astronomia, já admitiu o Serpentário. Mas claro, para a astronomia, os signos são apenas enfeites bonitinhos, não tendo nenhum conceito místico por trás. O signo de Serpentário representa um homem segurando uma serpente. Esse homem é o personagem mitológico chamado Asclépio. Erroneamente, na nossa tradução, essa constelação foi chamada de Cobra, inclusive no próprio mangá. Sendo que não tem nada a ver, o nome mesmo é Ofíucus, ou Serpentário. Os dois nomes estão corretos. Número 2. O lendário médico. Como eu já mencionei no fanto anterior, o Serpentário é baseado em Asclépio, mas esse personagem realmente existe na continuação canônica de CDZ, o mangá Next Dimension. Ele era o Cavaleiro de Ouro de Serpentário da Era Mitológica, lembrando que não se sabe se ele foi literalmente o primeiro, podendo ter antecessores a ele. Mas de acordo com o ND, ele era o mais poderoso dos 88 Cavaleiros de Atena. Todos os seus atributos, generosidade, valentia e sabedoria, eram maiores do que qualquer cavaleiro. Seu poder de curar as pessoas era surreal. Ele era tão poderoso e virtuoso que foi considerado um deus. Em dado momento, ele começou a ter a arrogância de realmente querer ser como os deuses, e por isso foi punido por eles. Lembrando que não se sabe que deuses são esses, se são todos do Olimpo ou apenas Atena. Mas enfim, ele foi expulso do santuário e todos os vestígios de sua existência foram apagados. Número 3. O mito. O mito de Asclépio, o Esculápio, começa com a relação do deus Apolo com a ninfa Coronis. Porém, enquanto Coronis esperava um bebê, ela acabou por trair o Apolo. Irado, ele mandou executá-la sendo queimada viva em uma pira. Do cadáver da ninfa, Apolo tirou o bebê e o batizou de Asclépio. Ele deu o bebê para ser criado pelo centauro Quiron, que o ensinou a arte da medicina. Asclépio ficou tão bom nisso que acabou virando o deus da medicina, podendo até mesmo trazer os mortos de volta à vida. Os deuses, temendo a ameaça da sua imortalidade, o mataram. Zeus então lançou um raio executando, e a pedido de Apolo, seu filho, foi eternizado no céu com uma constelação de Serpentário. Número 4. Casa do Zodíaco. Como devem imaginar, Serpentário, por ser um signo do Zodíaco, acaba por ter uma casa também. Essa casa fica entre Escorpião e Sagitário, porém, após o banimento de Asclépio, ela ficou soterrada só reaparecendo nos eventos de ND. Essa casa é bem maior que qualquer outra casa do Zodíaco. De seu interior, se é emanado um poder capaz de curar qualquer enfermo. Esse poder é chamado de hipnoterapia, que acaba deixando a pessoa em estado de sono profundo, enquanto suas feridas e enfermidades são saradas. Na Grécia Antiga, foram constituídas escolas médicas e, ao mesmo tempo, templos que eram chamados de Asclépia ou Asclepion. Enfermos de todos os cantos acreditavam que se dormissem nesses templos, acordariam curados. E provavelmente essa foi a base para se criar a casa zodiacal de Serpentário e o seu poder de cura que vem com o efeito colateral do sono. Número 5. Patente trocada.
Após o banimento de Asclepio, é revelado em ND que sua armadura ficou sendo protegida pelos seus servos debaixo dos escombros da casa de Serpentário. Porém, outra armadura foi criada em seu lugar, a armadura de prata de Serpentário, que nas eras atuais está em posse de China. Como ficou evidente, a armadura de Serpentário desceu de patente, mas as duas armaduras coexistiram. O de Zeus, em sua lápide, é constatado que ele foi um cavaleiro de prata, e mesmo assim, sendo o mais poderoso dos 88 cavaleiros. E provavelmente sua armadura de prata seria justamente a de Serpentário. E posteriormente, depois de sua ressurreição, ele voltou, mas dessa vez trajando a armadura de ouro de Serpentário. Número 6. Poder Residual. No tempo que Odisseus ainda era vivo, Duke e Shion foram treinar na Ilha Kanon, a ilha que conhecemos hoje que tem o poder de curar os cavaleiros feridos se forem expostos à fumaça dentro do vulcão, como exemplo, Ikki foi se curar lá depois de ter seu braço congelado por Hyoga. Porém, essa ilha era muito perigosa e estava prestes a entrar em erupção. Odisseus resgatou os dois garotos, mas em compensação, ele ficou gravemente ferido, ficando totalmente desfigurado. Até então, não foi mencionado que essa ilha tinha capacidade curativa. É mais do que possível que o cosmo de Odisseus tenha de alguma forma reagido na ilha e lhe dando capacidades curativas que atualmente conhecemos. Número 7. Referência ao anjo. Eu tenho um vídeo no canal completo falando somente disso, mas comentarei aqui também. Odisseus possui muitas referências a anjos e demônios. A história de Asclepio, apesar de fazer jus à sua mitologia, também faz alusão ao anjo de luz da Bíblia que foi expulso dos céus por querer ser maior que Deus. O fato dele ser formoso e Odisseus também, poderoso e Odisseus também, e o fato de sua armadura de serpentário ter asas e vários atributos angelicais e seu elmo parecer muito com um demônio. Aquele velho aspecto de anjo caído. O servo de Odisseus, em específico a cobra Samael, que é uma referência a um demônio, além de claramente seu nome ter sido reaproveitado do filme Prólogo do Céu. Nesse filme, um dos três anjos é chamado de Odisseu, em ambos os casos, referência ao herói grego. Por último, algumas referências bíblicas, como o bastão de Asclepio, que sim faz alusão à mitologia, mas faz alusão ao bastão que virou cobra de Moisés também, além da cobra de bronze que curava o povo hebreu no Antigo Testamento. Número 8. Médico de combate. Apesar de tanto Asclepio como Odisseus serem considerados os mais poderosos cavaleiros de suas épocas, inclusive Odisseus como cavaleiro de prata era conhecido como tal, nenhum deles usa qualquer técnica ofensiva, se limitando a apenas métodos médicos que eles usam de maneira inteligente em seus combates, como reanimadores do passado que eles já tenham curado, ou fazer operações do cérebro para matar o usuário, entre outras coisas. Mas poder destrutivo, eles não têm nenhum. Porém, conforme dito em ND por Shijima, assim que ele mostra seu cajado de Asclepio, item pertencente à armadura de Serpentário, ele meio que se pergunta se Odisseus iria destruir os quatro portões de Buda, sugerindo que talvez esse cajado tenha esse poder. Porém, não é algo que possamos comprovar ainda, devido ao Odisseus só ter usado para abrir os quatro portões. Número 9. Cavaleiro Secreto. Antes mesmo de Kurumada sonhar em idealizar o Cavaleiro de Serpentário, anos antes, quando o game Saint Seiya The Sanctuary foi lançado, nele é possível desbloquear China com a armadura de ouro de Serpentário, só lembrando que é só uma recolor de sua armadura de prata, e ainda, lutar na 13ª casa, mesmo não sendo a mesma de ND. Lembrando que não sabemos se um dia China vestirá a armadura de ouro, ou se ela tem alguma relação com Asclepio ou com Odisseus. Na série clássica, ela nunca demonstrou poderes curativos nem nada referente a Odisseus, ou Asclepio, a não ser a constelação. Porém, em ND, algo de estranho acontece. Ela tenta assassinar Seiya na cadeira de rodas, possivelmente, futuramente, nos será revelado alguma coisa sobre a China. E também, futuramente, Seiya também poderá ter alguma relação. Afinal, realocando todos os meses e dias para os signos corretos, Seiya tecnicamente é de Serpentário. Número 10. Interferência no tempo. Na era atual de CDZ, nunca se foi mencionado nada sobre o Serpentário, e sua casa permanece soterrado como mostrado em ND, de Mari encontrando os escombros e tals. Então, é possível que a ressurreição de Odisseus tenha sido provocada de alguma forma pela volta ao passado de Atena. Muitas distorções no espaço são mostradas, como o testamento de Aioros indo para o passado, a flecha da deusa sendo encontrada no presente, o que indica que o futuro possa estar sendo alterado. E, como mostrado no capítulo 95, Odisseus quer matar especificamente a Atena do futuro, e não a Atena que ainda não nasceu em sua época.
Então é isso, pessoal, espero que tenham gostado. Se gostaram, deixe seu like, se inscreva no canal e me siga nas redes sociais. Todos os links vão estar aqui na descrição, então pode ir lá seguindo no Twitter, no Instagram, no Facebook, onde vocês quiserem. E pessoal, quero ver quem vai ficar até uns pós-créditos. Isso mesmo, rapá, o Gurimito Fiel é aquele que fica até o final do vídeo pra ver o pós-crédito. Tô de olho em vocês. Valeu, gente. Fudeu! Fudeu de vez!